gente, nós estamos aqui no 5º concurso de dança da Paganini Produções e Eventos. Gente, tem tanta celebridade hoje aqui, gente. Olha quem está com a gente aqui, a nossa amada D'Angelo Jackson, apresentadora da noite. E aí, D'Angelo Jackson, o que você está achando? Ai, muita gente bonita, e essa noite promete. Vamos ver qual grupo que vai levar essa, né, Wagner? A gente está aí preparando uma noite super legal para vocês. É isso aí, a Paganini atrás de eventos e eventos, né, gente? Então nós estamos aqui, olha, você vê tanto de gente que está aqui nos bastidores da Paganini, né? Olha quem está com a gente aqui, ó. Olha só, mas quem está aqui com a gente, meu Deus, é a nossa diva Paola Venturini. É a nossa apresentadora de hoje. E aí, Paola Venturini, tudo bem com você, Paola? Ai, eu tô ótima, tá gravando? Ei, gente, tô ótima, Wagner, tá animado pro evento de hoje? Muito, muito, muito. Ai, que ótimo, gente, tá luxo, tá cheio de gente bonita, entendeu? Tem eu também, que não sou bonita, mas tô aí. Você arrasa sempre, né, Paola? A Divas 2017 da Paganini Produções e Eventos, né? Gente, olha quem está aqui também. Olha aqui, gente. Alícia Bellatriz. E aí, Alícia? Boa noite, Alícia. Boa noite, Wagner. Tudo bem? Como você está, Alícia? Diga, o que você está achando da festa? Gente, boa noite. Tá uma maravilha, Wagner. Parabéns pelo trabalho. Lindo trabalho, viu? Parabéns mesmo. Tá uma delícia. Gente, quem não veio... nessa, vinha na próxima de Wagner Paganini, que é uma delícia, viu, gente? Go!
Yeah.
eu não aguento mais. Não pense que não vou sentir sua falta comigo. Vou sofrer, mas eu vou esperar e eu sei que eu consigo. Entender, conversar, só você que não me entendeu. E quando eu quis voltar, você disse que o culpado era eu. Mas a prada, não adianta eu fazer nada. A menina perdeu o pé pra casa e mandou um recado pra mim. Mas se vê pra mim, mas se vê pra mim, mas se vê pra mim, mas se vê pra mim. Primeiro, segundo e terceiro, tá? Quem quiser saber as notas, é só procurar o Wagner que vai estar lá direitinho, tá bom, gente? Então vamos pro terceiro lugar. Gente, diante de tudo e antes de tudo, o que aconteceu foi uma coisa muito séria, tá? Aqui na Pandanini não tem máfia, não tem querer de ninguém ganhar. E pra mim, não faz tudo bem quem ganhar, entendeu? Então, é justo. Estaria justo, tá? Então, por isso que as notas vão estar ali, tá bom, gente? E o terceiro lugar... Vem cá, Andressa. Andressa, tá linda. É o que vai entregar o prêmio no terceiro lugar. Tem tambor aí, não? Pra romper os tambores? Vem lá em uma musiquinha. Tem nada, Didi? Nossa Senhora. E com 407 votos, Companhia Devassa. Devassa, tem um terceiro lugar, parabéns. Em segundo lugar, eu quero vitória. Segundo lugar, com 409 pontos, ficou a Cia. Hora do show. Esse é o seu gostinho da Rede Confete. Gracinha, gente. Humildade é tudo, parabéns. Vem, bicho. Puta que pariu, meu Deus! Gente. Com 423, em primeiro lugar, pela Paganini Produções e Eventos, presente pra vocês, com vocês, pra vocês, primeiro lugar, eu tenho a honra de entregar o prêmio. Nota dos jurados. Primeiro lugar, com vocês, Mistura! Quero agradecer toda a equipe fabulosa do Fissura e todo mundo que continua criticando o Fissura. Continua, viu, gente? Porque é assim que a gente funciona.